Fala, fala, nação roqueira! Tá começando mais um Rock Reclame aqui na Kiss FM, ao vivaço, direto dos nossos estúdios da Avenida Paulista, 21 horas, 2 minutos. Esse é o programa que toda terça-feira, nesse horário, vem para inspirar e provocar o seu lado criativo, trazendo notícias, informações, bate-papo sobre o mercado publicitário, marketing, comunicação, entretenimento e outras cositas más, que sempre temos um tempero especial, e hoje não será diferente. Vamos lá, hoje a gente tem um desfalque na nossa equipe. Lembrando que você também pode ver a gente pelo facebook.com/programareclame, mandar sua pergunta, ver nossas belas faces, interagir com a gente. Quem tá ligado lá já viu que hoje tem uma baixa significante. Tuti Miller não está no nosso estúdio, ficou pelo Rio de Janeiro gravando um longa-metragem que a gente vai comentar aqui também. Então, Tuti deve estar nos ouvindo, mandou a sua coluna para participar daqui a pouco, mas também teremos reforços importantes aqui. Ele infelizmente esteve pelo Rio de Janeiro, não ficou por lá, tá aqui no estúdio, não tem muito o que fazer. Boa noite, Emerson Souza. Boa noite, eu não ia vir não, mas recebi muitas cartas, que eu recebo cartas, né? Sim. Então, eu resolvi comparecer. Tá mentindo. Só pra ver, que hoje o programa tá um luxo só, né? Meu, hoje o PIB desse estúdio nunca teve tão elevado, cara. Hoje o negócio é brincadeira. Qual que é a sua caixa postal, se alguém quiser te mandar cartas? É 12-1515-312-171-1244-312. Boa, boa. Tô mandando cartas pro Emerson Souza. Com certeza ele vai receber muitas na cadeia. Então. Muito cigarro. Bom, Edu Palles está com a gente, felizmente. Se não temos Tuti Miller, hoje Edu Palles será mais participante. Ele tem até uma fala no roteiro hoje. Tem. Hoje eu vou brilhar. Edu Palles, o Barry White da Nação Roqueira, com esse timbre de voz incrível. Boa noite. Boa noite. Queria estar... Boa noite aí para os nossos convidados. Rock Reclame, tô de volta. Agora sendo pai e tudo, tô de volta, meu velho. Papai Edu Palles faltou no programa passado. Edu agora, pai agora. A gente é do Palles. Avô Rai, né? Avô e pai. Tem 46 anos, eu sou avô e pai já. Aliás, um dos nossos convidados tem bastante filho também, tem história com filho, e a gente vai conversar bastante dessa parte paterna também, vai ter bastante coisa. Um abraço pro pessoal da Jamute Áudio, apoiadora aqui do Rock Reclame, uma das maiores produtoras de áudio do mercado brasileiro, premiadíssima, tem notícia até da Jamute hoje. Um abraço pro James, e a gente vai... Vamos começar logo essa história, então. A gente sempre faz essa brincadeira, coloca músicas que tem a ver com os nossos convidados. Hoje não dava pra gente fazer brincadeira diferente. Abrimos com Money for Nothing, do Dire Straits. E se é pra começar com o pé na porta, vamos do quê, do Paris? Pra abrir, abrindo aqui bem rock and roll e também no tema, vamos ouvir esse AC/DC com Money Talks. E fala mesmo. É isso. Agora a gente tá no Facebook. Boa, boa. Pra você que tá ligado no Facebook, aqui continua a brincadeira. Você já sabe que teremos ninguém menos que Álvaro Garneiro e Zé Vitor Oliva, esses dois ícones do mercado de comunicação, negócios. Os caras têm uma diversidade incrível. E antes da gente começar a falar com eles, a gente vai mostrar o que vai rolar no próximo programa Reclame lá no Multishow. Lembrando que toda quinta-feira, 5 da tarde, tem programa inédito do Reclame, depois várias reprises na sexta-feira tem 3h30 da tarde, sábado tem 8 da manhã. Então dá uma olhada aqui que vai ter no próximo Reclame lá no Multishow. E aí, galera, acelera que o Reclame tá chegando, e no programa dessa semana você confere o making of da campanha Leia para uma Criança do Itaú. Tem também brasileiros comentando o Festival of Media Latam e também tudo o que rolou no prêmio Comunique-se. Eu estive lá e tive a honra de receber o prêmio na categoria Propaganda e Marketing. Tudo isso e muito mais essa quinta, às 5 da tarde, no Multishow. Eu fico te esperando. Até lá! Boa, boa, viu que tem bastante coisa pra rolar aí, então se liga, a gente sempre tem making offs, bastidores, grandes eventos. Vamos pra Miami, na semana que vem a gente vai estar lá direto de Miami cobrindo o Festival of Media, depois tem Elorro em Buenos Aires, o Emerson viaja pra caramba, quando ele não é barrado na imigração, e vamos conversar daqui a pouquinho, falta 1 minuto e 40 pra gente voltar pro rádio, mas dá pra começar o pré-papo aqui. Álvaro Garneiro, Zé Vitor Oliva, super boa noite, obrigado por vocês obrigado, estarem aí com a gente essa noite. Assim. Obrigado, prazer. Ô Álvaro, você
Você já viajava pra caramba antes de começar a sua carreira como apresentador de televisão. A grande diferença é o mico que você paga de vez em quando. É bom, vale assim? Putz, eu já passei, não é que é, muitos micos. Mas você já passava mico antes do programa? Antes, não muitos. A gente gosta de fazer o pessoal rir, mas no começo, lá na Record, quando o programa era sábado à meia-noite, a gente tinha uma liberdade de eles começarem a entender que o pessoal gostava de ver as experiências e eu passando mico. Então foi um negócio que foi natural. Cada um brigando lá com o turco, coração de cobra, tem cada experiência em quase 92 países. E eu já estou quase 10 anos, né? Fazendo 10 anos esse ano, não é isso? Fez 10 anos esse ano. Esse ano a gente mudou, faz um ano e meio agora, que a gente mudou para o Domingo Espetacular ali, 8h15 da noite, que é um horário muito competitivo, que é o horário mais, que diz que é o mais nobre da TV brasileira hoje. Estou aqui com o Faustão, com o Silvio Santos ali, dois craques, mas não estamos ali em segundo. Mas está mais comportado nesse formato? Achei que você está um pouco mais comportado ali. Está mais comportado porque o Domingo Espetacular hoje é uma revista eletrônica, como se fosse lá o 60 Minutes dos Estados Unidos. Então ele tem uma linha jornalística, mas a gente entrou com o nosso programa 50 por 1 com uma forma de entretenimento, mas um pouco como 8h15, 70% das televisões ligadas no Brasil todo, então a gente tem um pouco mais de cuidado ali, mas tá passando, tá? Então as coisas engraçadas. Quebra um pouco essa linguagem, exatamente, assim, dá aquele respiro mais tão interessante. Pois é, Vitor, você nunca se... Eu vou voltar ao vivo aqui agora. Agora de verdade. Saber se você já foi pra TV ou não. É isso aí, foi ACDC com Money Talks e agora quem vai falar são os nossos convidados. Aliás, Emerson Souza, eu vou te falar, vim até de camisa hoje, que não é normal, porque hoje o negócio vai esquentar aqui, cara. Hoje a gente tá falando com pessoas da maior estirpe possível. Vamos então finalmente apresentar nossos convidados. Edu Pares, apresente o primeiro para nós, por favor. Muito bem, está no texto aqui. Ele é um empresário de sucesso. Vindo de famílias super tradicionais, se tornou também sucesso na mídia. Álvaro Garneiro. Uma salva de palmas. Uhul. Álvaro, um homem de sangue azul e de conta no azul também. Esse homem que nunca deve ter tido uma conta no vermelho, a gente vai descobrir se é isso mesmo, se é fácil. Não sabe o que é cheque especial, sabe? Não, a gente vai perguntar essas coisas para ele, mas muito obrigado. Um prazer ter você por aqui. Obrigado, viu, Gomes? Sempre um grande prazer aqui. E no lado esquerdo do seu rádio, Emerson Souza, quem acompanha Álvaro nessa jornada que começamos agora? Ele chegou a cursar Medicina e Direito, deu aula de Química, foi assistente de DJ, até que ele se tornou o rei da noite paulistana nos anos 80, e ícone do marketing promocional, o nome dele é José Vitor. José Vitor! Eu gaguejei. É muita pressão, viu? Né? Tá louco. É muita pressão. Nunca vi tanto dinheiro. Grande, é a sua chance. Aproveite, viu? Aproveite. Não é hora de tremer. O Emerson quis dizer que tá solteiro, mas os dois acho que estão comprometidos. Não vai dar certo pra você, Emerson. Infelizmente. Mas a gente... Vida que segue. Álvaro, vamos lá. Você é empresário, você é apresentador de televisão, você é um cara da mídia, você é um sucesso nas redes sociais. Lá fora, você está num jantar de negócios em Nova York para alguém que não te conhece. Como você se apresenta, cara? Quem é o Álvaro Garneiro? Você sabe que tem dois lados da família, que é o lado do Monteiro de Carvalho e Garneiro. Eu sempre aprendi com o meu avô, que sempre foi um grande homem, trouxe a Volkswagen do Brasil, de Clapinha, em Caterpillar. Hoje é o Chandon, que está aqui, que é a mãe Chandon. Ele sempre falou, Álvaro, você sempre seja a pessoa mais humilde possível. E ele sai da casa dele de Santa Teresa, que está até hoje lá, que é o pau da família, ele de vez em quando de táxi, chegava de táxi, gostava dessa relação. Eu acho que essa ideia de ser humilde, de escutar mais no começo do que falar, eu acho que sempre é bem recepcionado. Também um belo sorriso sempre ajuda a abrir qualquer porta. É fácil ser humilde com todas essas conquistas, esse império, esse dinheiro, tudo isso? Eu acho que se impressiona mais sendo humilde, que é a reação da pessoa, que ele já vem com quatro, né, o Álvaro já vem com quatro patas assim, esse cara deve ser insuportável, ele vai... É o primeiro impacto dessa sutileza, desse coração aberto, que era o herdeiro da minha família, ele já quebra esse gelo. Várias entrevistas eu tive, nas casas foi o Steve Wynn, que é o dono de Las Vegas. Eu tive gravando com ele em 2010, lá quando ele fez o Encore,
E a mulher que trabalhava com ele falou: você tem exatamente 1 minuto e 25 de pergunta para ficar do lado dele. A mão dela suava. Eu cheguei lá com ele, sentamos na cadeira e vi o cachorro, o pastor alemão, porque o Steve Winnie só enxerga para frente, né? Porque tem problema de visão. O cachorro sentou aqui, o pastor alemão. Fiquei lá uma hora. Me lembro até que, engraçado, que eu pedi para fazer a cadeira, fazer a abertura. No começo, ligou o Bono para ele. Ele falou: precisa atender o telefone porque eu vou inaugurar o hotel. Estou tentando convencer o Bono de vir aqui. É, um tal do vocalista do YouTube, vai vir rapidinho. E aí, o impacto, o cara falou: nunca vi o Steve tão relaxado. Porque a gente começou a quebrar o gelo, falar, e foi assim. Tem que ser assim. Eu acho que hoje a arrogância é um negócio, pretensão, um negócio que ele vive fora dos meus caminhos. Eu montei também em 2005 o Café da La Musique, hoje são 17 casas, fazendo 15 vereadores. E esse jeitinho tranquilo de ser. Muito bom, muito bom. Aliás, quem está do seu lado falando em Café da La Musique, noite, balada, é simplesmente o cara que começou o Gallery lá atrás, começou o Rio Santo Antônio. Tem tanta casa que, com certeza, especialmente o pessoal mais... Não posso falar veterano aqui, senão eu vou apanhar. Mas o pessoal com a idade do Edu Pares, por exemplo, frequentou muito. Gastei muito dinheiro naquele moinho, viu? Muito dinheiro. Na minha querida Moca. Nossa. Resumo da ópera, Banana Café, teve muita coisa. Da ópera. Zé Vitor Olivo, você inaugurou a noite de São Paulo? Você é o rei da noite paulistana, não é à toa, né? Como é que era esse tempo, cara? Era outro tempo, né? A mercadoria que a gente vendia era alegria. Então a gente focava nesse aspecto. O Banana Café acho que foi a casa mais bem sucedida que eu já tive, porque a gente vendia alegria. Não interessa se é música, se é comida, etc, etc. Essa coisa que acontece hoje, por exemplo, no Café de la Musique, de um determinado momento, as pessoas levantaram e começaram a dançar, acontecia no Banana há 20 anos atrás, e foi a primeira vez que eu vi isso. As pessoas dançando do lado da mesa que eles estavam comendo, né? E a noite mudou muito, quer dizer, a noite passa por um monte de momentos repetidos. Por exemplo, né? A saia sobe e desce, o uísque desaparece e volta depois. Eu acho que o Ballantines já foi, já voltou, agora o Red Label que já foi, já voltou. Teve uma época que era o Logan, etc, etc. Tudo se repete. Então a noite é clichê? Não, eu acho que a noite está faltando, na noite, principalmente na cidade, eu acho que a noite é a praia do paulista. Eu sempre digo isso, e tem hoje uma diversidade gigante. Você come em São Paulo o melhor sushi, você come em São Paulo o melhor churrasco, a melhor comida da Bahia, da Goiânia e do vietnamita e tal. Mas é lógico que com o ambiente de violência, com esse ambiente baixo astral, que a gente topa todo dia na televisão, principalmente, eu acho que essa é a grande virtude do rádio, né? O rádio, graças a Deus, cada vez está mais próximo da gente, porque o rádio eu acho que ainda é um bastião de você sentir um pouco de alegria, você sentir um pouco de conversa, assim... É mais próximo, é mais amigo, mais, né? Mais gostoso, não é? Óbvio que tem rádios que falam as mesmas coisas da televisão. Eu não sou nem um pouco bobinho de não querer saber o que acontece no meu país. Mas eu acho que massacrar a minha cabeça todo dia com negatividade, com as coisas que acontecem no Congresso, no Supremo Tribunal Federal, etc, etc, eu vou acabar doente. Então eu prefiro muito mais ligar na Kiss ou em outra rádio que tá boa música, entendeu? Acreditar em coisas, porque eu já sei que tá tudo. E a noite é assim, a noite ficou violenta, não é? Então hoje você precisa de carro blindado, um monte de segurança. Isso é uma pena, mas isso vai passar. E São Paulo vai voltar a ser o que São Paulo foi em 1980. Aí a gente pode fazer, quem sabe, um outro Gallery. Muito bom. Aliás, falando da frequência das casas noturnas antigamente, Gallery acho que é um grande, o Banana Café também, etc. Mas o Gallery foi um marco na cidade, até para receber os grandes artistas do Rio de Janeiro vinham para São Paulo para participar. Então não era incomum você encontrar Xuxa, Cazuza, Tony Bennett, que a gente até brincou aqui, que tem essa história que você tirou a peruca do Tony Bennett, a gente vai pedir para você contar. Tem grandes artistas frequentavam essas casas, etc. Hoje em dia é muito pulverizado, o cara prefere às vezes ir para fora do Brasil, ficar em casa no Instagram. Pergunta para mim? Para você. É que os artistas, alguns artistas ficaram diferentes. Ficaram esquisitos, porque eles fazem de tudo ficar famosos,
na hora que eles ficam famosos, eles fazem de tudo pra gente não encher o saco deles, né? É verdade. Então é uma merda, porque você vai pedir o autógrafo de alguém, aí o cara já te olha com uma cara feia e tal. E isso acontece também com jogador de futebol. Eu acho isso horroroso. Que é um artista, né? Hoje em dia é um cara, maior, é um cara. É uma coisa impressionante. Sobre a história do Tony Bennett, se você quer que eu já conte. Vambora. Tony Bennett é muito amigo meu, é um cantor incrível, um cara que. Maior cantor que eu já vi. E ele vinha muito pro Gallery, eu ia pra casa dele em Nova York, ele tem um apartamento bárbaro no Rockefeller Center, a gente viajava nos Estados Unidos e tal. E um dia, porque dentro do Gallery, com uma besteira, eu passei a mão atrás do ombro dele e o botão do meu casaco enganchou na peruca dele. Não sei como. E na hora que eu tirei o braço, a peruca veio junto, ficou pendurada no meu braço. Parecia um gato. Parecia que estava um poodle preso na mão. E ele tinha umas coisas na cabeça, assim, uns colantes de peruca, sabe? E ficou uma coisa horrorosa, todo mundo olhando, ninguém falava nada. Eu tirei aquele negócio, dei na mão dele, ele colou assim na cabeça. Daquele jeito. Sem graça pra caramba. Penteado. E pegou as coisas dele e se mandou. Nunca mais eu vi o Tony Bennett. Acabou a amizade. Sério? Não é verdade. Isso porque não tinha Instagram na época, não viralizou, né? Imaginou. Você imagina hoje com 350 mil veículos falando: Zé Vitor Oliva, tira a peruca de Tony Bennett. Mas todo mundo soube, todo mundo soube, porque não tinha Instagram, mas já tinha o tal do boca a boca, entendeu? Que é poderosíssimo há muitos anos. Há muitos anos. Álvaro, falando de negócios hoje, cara, muita gente, acho que a grande maioria do público em si te conhece hoje mais pela mídia e talvez pelo nome, sabendo que você é um cara de negócios, um cara de uma família, de grandes grupos, etc. Mas o que você toca hoje como negócio mesmo? Qual que é a sua profissão, além de ser um apresentador de TV e um cara de mídia? Então, hoje a gente tem... como é que a gente faz a minha... Eu criei o 50 por 1, que é a minha produtoral, que chama o Jair Garneiro Produções. A gente produz todo o conteúdo é meu, 50 por 1, por Álvaro Garneiro, hoje é Destinos Espetaculares, e eu envio esse conteúdo para a Record, ela edita e coloca no ar. Então, eu venho fazendo isso há quase 10 anos, hoje eu sou um dos mais velhos na Record, e eu tenho uma relação com a Record de sociedade, então desde o começo eu não sou um funcionário, nós temos ali o que entra, a gente racha, tem uma divisão, parceria. O nome 50 por 1 é a parte que você leva? 50 por 1 foi investida? 50 por 1 foi interessante, porque eu tinha dois diretores na época, o Zé Amâncio e o Arapinha, eles vieram falar comigo na época, era aquela coisa, 50 coisas antes de morrer, você tinha que montar, Álvaro, você viaja pra cacete, você tem que fazer um programa. E era um programa de uma temporada só, que eu ia viajar 50 países e foi pegando. Então aí virou 50 por 1 agora, Destinos Espetaculares, foi Águas do Brasil, e assim foi sendo, Rotas. E a produtora, então eu faço o conteúdo, aí tem os Cafés da La Musique, que eu fundei em 2005, foi o primeiro Dining Club, baseado um pouco no Gallery, que era o Gallery. Eu tinha 17 anos, eu tinha que furar a fila, passar por baixo lá. Eu dava um projetinho para os porteiros para entrar, e eu dei de dor de cabeça para ele, eu e meu irmão Mário. E aí, do Dining Club do Café da La Musique, agora estamos passando por ramo hoteleiro. Nós fizemos uma sociedade, compramos um hotel agora recentemente na Bahia, em Barra Grande, onde eu tenho um Café da La Musique lá que chama o Chiaro, que vai se transformar, estamos fazendo um Café da La Musique com o Tivoli, que é nosso sócio, em Cumbuco. E com os beach clubs, então, e a parte também imobiliária do grupo Garneiro, que eu toco um pouquinho lá com meu pai. Mas o meu foco mesmo, me ocupa muito tempo, é o Café da La Musique e a televisão. Quando você decidiu sair da noite e passar para o dia do marketing promocional? Eu tinha um em Santo Antônio, e aí a gente começou com o banco de eventos na época. Nós pegamos três contas, a Ambev, a gente pegou, se eu não me engano, era o Bradesco e mais um, eu não lembro agora, Casa Bahia, eu acho. Aí ficou muito diferente o tamanho dos negócios, né? O Banco de Eventos virou uma empresa super grande, era como do tamanho já de uma grande agência de publicidade, e aquela coisa da noite... também estava na hora de eu dar uma paradinha, porque meus filhos já eram... Questão de sobrevivência? Não? Também. Olha, eu fui muito bem sucedido na noite, eu não posso de maneira nenhuma... Você começou com 23 anos na noite. Comecei com 23 anos, já fiz o Gallery. Se pagou em 2 meses. Oh. Exatamente 2 meses. Porque a gente criou um negócio que era o cartão de... O Gallery custou
acho que uns 2 milhões de dólares na época, que hoje seriam 5, 6. A gente fez o cartão de sócio e no primeiro mês vendeu 1.500, no outro mês vendeu 1.500, foram 3 milhões de dólares, já pagou. E eu comprei, me lembro a minha família era de classe média, né? Meu pai era engenheiro e tal, mas eu me lembro que eu tinha umas, aquelas coisas de nouveau riche mesmo, né? Eu queria muito comprar um Piaget, né? Achava que era a última bolacha do pote e tal. Então eu lembro que o primeiro dinheiro que eu ganhei, eu comprei um Piaget que está lá na gaveta até hoje, mas eu senti que eu precisava, que eu ia me dar bem. E aí a gente deu uma puta acelerada. E aí vieram mais 18 casas, no Brasil e fora do Brasil. Chegou uma época que eu tive 14 casas em São Paulo. Ou seja, alguém estava na sua casa. O cara foi sair à noite e ele estava. Você sabia onde o cara estava? Estava mesmo. A gente tinha o monopólio da cidade de São Paulo. Mas tinha muita influência também. Tinha. Derrubou o prefeito. Você tem uma ideia? Não, isso não. Isso não. Eu sempre fui da paz. Mas tinha as coisas boas e coisas ruins. Porque quando você tem uma casa que você breca a pessoa, como na época a gente tinha publicado. Claro. Tinha pessoas que queriam me furar os olhos, tinha gente que fazia tudo. O Álvaro aqui mesmo acabou de dizer que cansou de dar um jeitinho ali para entrar, que não era fácil. O Álvaro, deixa eu falar um minutinho do Álvaro. O Álvaro é meu sócio hoje e o Álvaro é um grande trabalhador. Então todo mundo que vê o Álvaro hoje não conhece o outro lado da história, que é o mesmo outro lado que eu queria te dizer. Você tem esse monte de casas, quer dizer, alguém está comprando. Alguém está indo no mercado, alguém está fazendo conta, etc. É um trabalho gigantesco. Claro que sim. E tem a questão da cortesia, que é muito importante. Tem a questão gigante da qualidade, não é? Da qualidade que você tem que olhar tudo e preço, valor, não é? Das coisas. Agora, eu fui muito bem sucedido. O Geller, eu acho que foi a mais famosa, mas o Moinho Santo Antônio também foi uma casa que deu, que se pagou no primeiro dia, porque a gente saiu com 10 patrocínios na época de 500 mil dólares cada um. Entendeu? Mas aí já ajuda também todo o background. Você chega e fala, sou o Zé Vitor Oliva, o cara que fez o Geller, o cara que fez o Banana Café, as marcas. Mas você sabe que aí ajuda, mas o portfólio ajuda, claro, né? Oi? O portfólio ajuda, claro. Não, né? Ajuda, mas na mudança da noite para o dia atrapalhou, porque a turma, os grandes empresários que tinham verbas grandes para fazer eventos, promoções, falaram, pô, esse cara bebe a noite inteira e não vai chegar aqui no outro dia. Na realidade, eu bebi uma piscina olímpica de uísque nos meus 20 anos da noite, né? A gente não espera menos que isso. Porque você sabe que tem, na realidade, é muito chato você tratar com um tipo de público que sai à noite, que é o cara que bebeu demais. Se pra você ficar mais ou menos, você tem que beber um pouquinho. Vou entender. Não dá pra não acompanhar, né? Álvaro, você nessas andanças pelo mundo, até pela Café de la Musique, que é um sucesso também, não está só em São Paulo, está lá em Florianópolis, deve estar abrindo por lá vários lugares do mundo agora. Qual foi o lugar mais absurdo que você conheceu e foi graças ao programa? O programa foi um jeito de você viajar sem gastar dinheiro, né? Você sabe que é interessante, desde que eu comecei os 50 por 1, sempre tive grandes patrocinadores, porque é um programa caro de se fazer. Muito caro, e hoje eu arrumei uma fórmula que nós estamos hoje dando 12, 13, 14 pontos de audiência no segundo lugar absoluto lá dentro da Record Espetacular. Mas antigamente eu viajava para um país, ia lá para, vamos dizer, Suécia, gravava Suécia, voltava para cá 30 minutos, colocava no ar e ia embora. Hoje eu fiz uma fórmula mais legal, que eu viajo 40 dias, gravo 6, 7 países, que é das 6 da manhã às 6 da noite. Várias tacadas, 12 a 15 minutos, que é perfeito, quando entra ali no ar, você vê o Ibope subindo e o pessoal não tem break no meio, e estamos hoje num programa de maior prestígio da Record. Eu vi na semana passada no barco do Rio Sena, dando uma volta ali por Paris e outras pequenas cidades. E o que acontece, e os patrocinadores, hoje que a gente está falando, quando a gente começou aqui o Café da Música, foi que nem o Zé, a gente abriu o Café da Música em 2005, ia ser Cavalli, lá pelo Cavalli, o Cavalli pediu $1 milhão na época, a gente falou, pô, vamos copiar o Cavalli, vamos fazer aqui, pegamos o Ricardo Almeida, o Amir Islam e o Fausenhaut e fizemos aquilo e foi um sucesso, pagou em 3 meses também, tinha os patrocinadores, hoje tem uma Corona, a Bev, que é nossa patrocinadora dos 17 bitcoins, a gente vai fazendo essa fidelidade. Mas voltando à tua pergunta, eu fiz uma coisa interessante, fiz a volta ao mundo em 80 dias sem avião.
Então eu peguei o navio cargueiro, saí de Londres, fui para Liverpool, atravessei lá o navio cargueiro. E um dos lugares que eu achei muito interessante, que eu devo voltar para fazer de novo, é a Mongólia. Um país assim, enorme, com muita história, de um território maravilhoso e um povo assim extraordinário. Gostei muito lá. Ali sempre foi muito bacana. Que você acha que é natureza maravilhosa. Você vai no deserto, você vai no país enorme que já conquistou o mundo lá no passado. E são 3 milhões de pessoas ali num território magnífico. Maravilhoso. Aquelas águias, né, os gaviões que você voa no deserto, aí você coloca o coelho para correr, você solta o gavião, né? Ele vai, caça o coelho, você tem que abrir o coelho na hora, tirar o fígado e dar para ele, senão ele nunca mais casa. Olha só! Aqueles cavalinhos, os ponezinhos. E eu dormi naquele iglu, que era como se fosse uma casinha deles, no meio daquele deserto frio pra cacete, tinha que sair na noite para fazer, ir no banheiro, ou se fazia ali. Então eu abria a portinha ali, tirava, fazia ali, você não sabe o que. E aí você dorme junto com a família. Então eu passei no banheiro, fiquei mal, frio, nada. Aí eu experimentei, aí tinha que sair no coisinha, lá pra Zé, aí eu abri a porta faz do lado, aí a mulher lá, minha Davi, você não pode fazer isso aqui, pegava pela orelha, voltava correndo, voltava, que tem um negocinho de fogo no meio do iglu, que é como se fosse um templo sagrado. Eu colocava, saía lá fora, botava o pé ali, sabe o que que era? E comia ali, quando você botava o pé ali, era quase uma expulsão, porque aquilo é onde tudo, é o sagrado, meu pé congelando, mas as histórias começam para aprendendo e convivendo, fiquei uma semana com eles, foi assim, espetacular. Afinal, do que vale viajar se não é para cometer umas gafes aí, vale, e virar história para contar. Que daqui a pouquinho você vai contar um monte, né? Um monte. Vou aproveitar, eu quero ver se o Zé Vitor tem uma história rápida, a gente vai daqui a pouquinho pro intervalo, mas com certeza das grandes histórias da noite, assim, tem alguma de famoso, pega um que já morreu, que não vai te processar, alguma coisa assim. Alguma pega um que já morreu. O Zé Vitor tá morrendo agora. Tem alguma assim que você achou inacreditável? Tem, ou talvez milhares, a primeira que te milhares, marcou? Tem milhares. Tem cara que roubou todas as chaves dos carros do Geller. Imagina. Camarada que roubou todas as chaves dos carros. Um cara conhecido? Conhecido, mas já morreu. Pô, já pode dar o nome. Então, né? E aí, imaginou arrumar 300 táxis para mandar todo mundo em casa e chamar o chaveiro para não tinha Uber, não tinha Cabify, não tinha porra nenhuma. Não, tem, dessas tem um monte, tem dezenas. Qual foi a primeira que você, assim, você criou com 23 anos o Gallery, a primeira que você falou, ferrou, o que eu vou fazer da minha vida? Assim, te botou numa furada grande, moleque ainda, e vocês tiveram que se virar? Naquela época, eu acho que era a época finzinho de ditadura, né? E era tudo muito diferente, né? Então, dentro do Gallery tinha o Lula, que foi lá algumas vezes, e também tinha o Alfredo Buzardi, que era o cara da ditadura, arquiditadura e tal. Então, tinha algumas situações que você via assim, a ditadura e a esquerda junto tomando champanhe e batendo papo, entendeu? Essa coisa... coexistia. Essa coisa que a gente vê na TV, que as pessoas se odeiam, odeio nada, todo mundo senta na hora do cafezinho e conversa. Então teve uma hora lá, um dia, que o filho do Montoro e o filho e a filha do Maluf começaram a bater um papo. E é óbvio que a imprensa cobriu aquilo, mas não podia sair, porque naquela época isso era um escândalo. E eu me lembro que isso foi uma das coisas. Mas a maior de todas foi quando a gente fez o leilão das roupas da Matilde Mastrange. Foi todo mundo preso. Você pode imaginar, a gente arrumou um loirinho para fazer um bingo. E o loirinho era hoje aquele cara, o Gugu Liberato, que era um trainee lá de alguma coisa. E aquele menino ali, o Augusto, para fazer isso aqui. E ele levou uma mocinha chamada Matilde Mastrange para ajudar ele no bingo. 100 homens, todos os bacanas assim, mas todos os Álvaro Garneiro da época ali, cada um comprou mil dólares, um número, para fazer o bingo, e todo mundo ia saindo no número e os caras iam saindo. Eles contrataram 150 part-times puta, assim, para ficarem lá dando uma floreada, não é? E aí aconteceu que foi indo, quando faltaram 10 números, o Chiquinho Scarpa falou assim: quem quer a calça da Matilde Mastrange? Eu, mil dólares. Quem quer a blusa da Matilde Mastrange? Eu. Quem quer o sutiã? E ela foi tirando. Ela entrou no jogo. E quem quer? E, bom, chegou uma hora, ela ficou nua, completamente nua. Zero de roupa. E o Google do lado.
e aqueles 100 homens ali olhando aquela história. Isso é 1983. Eu não sei qual foi o cara que chamou a polícia, porque perdeu no jogo e tal. Pararam um ônibus na porta do Guedes, foi todo mundo preso, todo mundo dormiu na delegacia, 78 distrito, menos o Chiquinho Scarpa, que levou, começou toda a história, que levou a Matilde Mastrange pelada para casa, para casa dela, eu acho. Entendeu? Mas isso acontecia sempre, isso acontecia sempre, porque você põe o que há de melhor, porque Gallery era, não era só uma galeria de gente, era uma galeria de coisas bonitas, obras de arte, comida, bebida, etc, etc. E ela põe fogo, e as coisas eram assim. Foi uma época extraordinária, entendeu? E eu vejo com muita alegria hoje uma casa como o Café da Música de São Paulo outra vez, porque a gente precisa de coisas assim. Com certeza, né? Afinal, só de notícia ruim a gente não vive, não é, né? Se não tiver um lugar para desopilar de vez em quando. Lembrando para todo mundo que está ouvindo a gente, que estamos ao vivo também lá no facebook.com/programa reclame. Uma galera em peso ouvindo aqui, ó, o Rodrigo Cusciano, o José Fernando Barbosa, o Roberto Faria, falou: a rádio está ficando muito burguesa. Não, cara, a gente só está batendo um papo aqui com o mais diferente tipo de gente. A gente traz todo mundo aqui. O Ives Passarel estava aqui na semana passada, o Arthur Veríssimo, que mandou um abraço aqui também para o Zé Vitor, Olívio e o Álvaro, estavam na semana retrasada. Então, a brincadeira aqui é plural, a gente quer boas histórias. Se vocês quiserem também, manda. Quem vocês querem ver por aqui, pode mandar, que a gente não tem frescura não. A gente vai ler todo mundo, conversar com todo mundo. Edu Pares, vamos tocar um rock and roll então? Vamos embora. Desopilada também? Vamos lá, curtir essas histórias aí. É aquela coisa de você ir pra noite, curtir com todo mundo. Aquela tem época saudade? Lá. Eu tenho muita saudade, porque realmente, que eu estou falando, era diferente mesmo. A gente se sentia mais seguro, se sentia mais tranquilo na noite. Era curtição mesmo, não tinha uma coisa assim. Hoje em dia o que eu sinto é que as pessoas vão pra noite e ficam vendo a noite, divulgando e compartilhando a noite nos aplicativos, nos celulares, e a noite não vive ali dentro, a noite vive pros outros, sabe? Eu sinto muito isso. Naquela época era noite mesmo, Mas é outro fator também, você tá casado, isso muda muito. E acabou de ter filho também, aí às vezes dá uma... Você vai viver bastante na noite agora, viu? Eu vou. Às 3 da manhã você vai levantar pra arrumar uma mamadeira, tudo, você vai ver como é bom. Eu já estou em outra noite, já mudou a noite já. Vamos lá então, Edu Pares, vamos de David Bowie. Isso, vamos com, já que é o tema, Let's Spend the Night Together. Uma época que o programa focou propaganda também, vocês não sabiam, não estava alguma coisa de propaganda, não foi? A gente fez um negócio no Vapor, que foi a gente abriu o programa nessa volta ao mundo. O Rio de Janeiro era um dos patrocinadores, era o Rio, era Nestlé e Skin Carioca, não lembro, Itaipava. E aí a gente fazia a linha tinha também. Tinha um tema alguma coisa. Sempre tem terra. Um era Volta ao Mundo em 80 dias, aí o outro era Verão Brasil, aí a segunda era Destinos. Segunda temporada era Destinos, agora não me lembro, Rotas, que eu fazia de Ponta B. E eu sempre tinha um patrocinador que era a Linha, que a gente fazia o adoçante deles lá fora, a gente fazia... Drinks, bebidas, etc. Posso fazer um comercial? Lógico, acho que a gente está ouvindo no Facebook. Sim, a gente vai A gente vai passar, simplesmente, quem estiver olhando a gente no Facebook, estamos fora da rádio, vamos comentar sobre isso. Zé Vitor Oliva foi inventor do camarote da Sapucaí. Sabe aquele que você vê na TV que você fala, mano, como é que faz pra entrar aqui? Se você me chama de veterano, eu tô... Puta que o pariu, pô, a gente não tinha combinado. O pioneiro é o primeiro, o veterano que é o velho. O pioneiro é igual, é primeiro. Porra, velho. Pioneiro e veterano é a mesma bosta. O reclame é o pioneiro em falar com bom humor de publicidade no rádio. A gente acabou de começar, mano. Estamos vivendo. 10 aninhos só de rádio. Isso é porque a gente combinou antes. Mas esse cara inventou o camarote da Sapucaí, que agora é camarote número 1. A gente separou um vídeo pra você entender mais ou menos como é que foi ano passado, e vai ter novidade pra esse ano, ele vai contar. Então dá uma rodada aí, Marcinho, pra gente contar essa história. Thank you.
fazer a pergunta de US$1 milhão fora do ar mesmo, que é exclusivo para quem tá no Facebook. Zé, quem a gente precisa bajular para entrar no camarote número 1, cara? O cara que tá ouvindo aqui no Facebook e tal, não tem... Quanto custa para... O cara quer comprar o ingresso, tem, agora tá ingresso, mas tem aberto ao público também, além dos convites. É, agora até o fim desse mês é 2.200, depois passa para 2.500. Tudo incluso? Com tudo incluso, tudo. É uma... No primeiro ano da nossa sociedade no camarote, né, que é Banco de Eventos e Café da Musique, foi um super sucesso o ano passado. A gente conseguiu fazer muito melhor do que a gente vinha fazendo antes. Né? E esse ano a gente tomou uma decisão de mudar um pouco o produto para ele ficar mais jovem, mais ousado, ter uma pegada melhor, porque o que é importante sempre falar, antes de responder a sua pergunta, claro, é que aquilo lá, nós vamos lá para ver o maior espetáculo do mundo. Acabou de ganhar um prêmio, que eu não sei qual, o Rio de Janeiro, o maior espetáculo da Terra, o Carnaval do Rio de Janeiro. Né? Então, são mais de 30 mil pessoas na avenida, é um negócio impressionante. É uma coisa impressionante. Só na avenida, né? Então você vê aquelas preparações, quanto custa uma escola de samba, como é que eles conseguem fazer. Cada escola de samba daquela, pouca gente sabe, mas custa de 12 a 15 milhões de reais. É um puto investimento, é um tecnologia. E não conseguem se pagar por uma série de razões. Então o nosso pedaço nessa história é ter um lugar na Marquês de Sapucaí, que é um camarote número 1, que tenha que ser tão bom quanto as escolas de samba. Tem que ser nesse mesmo nível, quer dizer, para fazer isso, você começa com o beabá, que é comida, segurança, transporte, etc, etc, que a gente tem essa expertise já da vida inteira. Todo mundo sabe que vai chegar lá, vai ter a melhor comida, os banheiros vão estar super limpos, etc, etc. Isso é default, né? Agora, o line-up que a gente faz, a musa que a gente tem, os shows que a gente põe, os grupos que a gente põe, os DJs que a gente põe, que ele pode falar melhor do que eu, né, eu paro por aqui, é assim, inacreditável. Porque, por exemplo, no Sábado das Campeãs, você simplesmente vai ter o final da turnê da Anitta lá dentro. Essa turnê que a Anitta está fazendo termina no camarote número 1, no sábado. A nossa musa é a Sabrina Sato, que, na minha opinião, é a mulher que tem a cara do carnaval. Porra, a bunda da Sabrina Sato parece que é de plástico, de tão bem feito que é. Que eu repito? Não. Kiss FM voltando com Rock Reclame ao vivo, aqui 21 horas 40 minutos até as 10, a gente vai batendo um papo com Zé Vitor Oliva, presidente da Holding Club, fundador do Camarote da Sapucaí, o Camarote número 1, o Rei da Noite de São Paulo, anos 80, 90, e tá voltando a ser Rei da Noite também, o cara tá envolvido em vários negócios que a gente vai conversar. Além dele, o Álvaro Rodrigues. Lembrei do Álvaro Rodrigues, que foi para Full Pack. Um abraço para o Álvaro Rodrigues, nosso brother. Álvaro Garneiro, apresentador, empresário, famílias nobres que começaram muitas marcas fundamentais aqui no Brasil. A gente vai conversar antes. O Emerson Souza tem uma notícia do mercado, que aconteceu um dos eventos mais tradicionais da publicidade essa semana passada, é isso? É isso, na semana passada aconteceu a 39ª edição do Profissionais do Ano da Globo. É um evento nacional maior do mercado, né? E as vencedoras nacionais foram a Almap e BBDO com o comercial Pé na Porta para a Volkswagen, a Talent Marcel pela campanha Pergunta Lá, do Posto Ipiranga, e a Ogilvy com o filme Celular Pirata Não, para o cliente Abini. Foram mais de 280 filmes avaliados, é muita coisa, hein? Três campeões nacionais, as regionais também foram destacadas, né? São 5 regionais e depois as 3 nacionais. Teve o DJ Alok, teve Bruna Marquezine, um monte de gente do elenco da Globo na festa lá. Inclusive o Reclame estava lá, fez matéria, em breve lá no Multishow vocês vão ver a repercussão como um todo. E destacar que, junto com a Ogilvy, um prêmio nacional foi para Jamuti Audio, James ganhou 2 prêmios esse ano lá no Profissionais do Ano, um na Regional do Sul de Curitiba, yes, e um com a Ogilvy no Nacional. São nada menos que 20 prêmios na história da Jamuti, 39 anos de Profissionais do Ano, 20 prêmios da Jamuti, nossa querida apoiadora, e não à toa, né, que os caras não estão de brincadeira, não. Ó, já que a gente está com especialistas aqui em evento, todo ano a gente vai, sei lá, 15 anos no Profissionais do Ano, e geralmente no mercado acontece muito isso, tem os prêmios, muitas categorias, um pouco maçante, um pouco cansativo, aí depois quase sempre tem um evento bacana preparado, e muitas vezes as pessoas vão embora antes e não acompanham o evento bacana. Esse ano, Profissionais do Ano, o pessoal ficou, o Alok tocou pouco, mas o pessoal ficou, foi uma disposição bacana, acho que eu saí de lá 3 horas da manhã, tava
Tava só solteiro, tava cheio de solteiro. Saí meia noite, quando acabou a premiação, porque tem coisa pra fazer em casa, tem que fazer o roteiro do Rock Reclame. Não é fácil, não é fácil. Zé Vitor Oliva tava comentando quando voltou, assim, vocês não pegaram por questão de segundos sobre a bunda da Sabrina Sato, mas não era simplesmente, sem, não era sem motivos, né? O Zé Vitor Oliva, quando a gente... Não, eu vou ter que explicar, senão vai ficar esquisito. Por favor. Mas seria normal também comentar da bunda da Sabrina Sato a esmo, mas Zé Vitor Oliva, junto com o Álvaro Gardner, sócios do camarote número 1, maior camarote da Sapucaí, lá atrás o camarote da Brahma e tal, foi a criação do Zé Vitor, um dos primeiros grandes cases da, do banco de eventos, a agência que ele criou e começou com a Holding Club, etc. É, Zé, com certeza o pessoal que ouve aqui, Zé FM, não vai para Sapucaí por causa de samba, para ver o carnaval em si. Mas o camarote vai muito além de música, né? Tem gente que com certeza nem lembra quem tá passando na avenida lá. Como é que funciona o maior camarote do espetáculo que é o Carnaval do Rio de Janeiro? É, então, lá para trás, o número um veio do seguinte. Era quando a gente começou a trabalhar a Brahma, lá atrás, lá no começo de tudo, muitos anos atrás, a gente via, olha que coisa engraçada. Quando você chegava no bar, você esticava o dedo pro garçom, pro português lá da padaria, e falava, me dá uma cerveja. Me dá uma cerveja. Umzinho, esse dedo esticado, a gente resolveu, a Fischer na época, a agência e tal, resolveu chamar do gesto mágico, que era o número um. E aí a cerveja virou a cerveja número um. Não era uma cerveja que tinha ascendência social muito importante. Bom, tudo isso para falar porque o número um. Aí o número um, a gente começou a criar o seguinte. Para você ir no camarote número um, você tinha que ser o número um. Não podia ser irmão do número um, filho do número um, o amigo do número um. Você tinha que ser o melhor jogador de futebol, o melhor poeta, o melhor radialista, etc. E a gente fazia uma lista, quem é o melhor, tal, e convidava. E, ah, mas esse não veio, então não veio nenhum. E aí convidava um monte de mulher bonita, convidava gente engraçada, etc, etc. Na primeira edição tinham quantos convidados? 800 convidados. Bom, aí não tinha nem camiseta, nada na época. Hoje, o camarote número um não é mais da Brahma, embora ele seja o nosso grande patrocinador, nossos amigos, né? E hoje o camarote é um conjunto de coisas que fazem a experiência do carnaval ainda melhor. Eu sempre falo isso, falei um pouquinho, quero repetir. Nós todos vamos lá para ver o maior espetáculo da Terra, que são as 12 escolas de samba, esse ano 13. O sambódromo é uma coisa do outro planeta, é um lugar extraordinário feito para você curtir o samba. E a gente tenta melhorar essa experiência. Melhor segurança, melhor comida, melhor bebida, etc, etc. Aí, óbvio que a gente quer sempre ter uma musa, que é a pessoa que simboliza a alegria. Sabrina Sato, por isso que a gente estava falando da bunda dela, inclusive com todo o respeito. Que faz parte dela. E vamos deixar claro, assim, a bunda da Sabrina Sato foi o último atributo que Zé Vitor levantou. Falou que ela era uma das maiores personalidades da mídia, influenciadora, etc. E depois se torna. Ela é, sem dúvida. A gente estava falando aqui da bunda, nem sei porquê. Acho que foi o Álvaro que lembrou disso. Foi o Álvaro que lembrou bem. Mas o que eu acho que... Põe a culpa no Emerson, que é o que a gente faz. Aí a gente melhor, tem lá um monte de queridos que ficam com a gente. A Preta, que é um amor, que está junto com a gente. A Anitta, que eu disse, ela termina lá no camarote, no Sábado das Campeãs, que vai ser imbatível, essa festa é imbatível. Sábado das Campeãs é, sim, quando volta muito gente de fora, a cariocada volta, é a noite, vamos dizer assim, mais maravilhosa, porque só estão as escolas que ganharam. Mais VIP. Mas eu acho que a grande contribuição do Café da Musique, que eu vou deixar o Álvaro para explicar, foi dar mais graça, modernizar, deixar mais transado, quer dizer, com a cara dos anos que vem pela frente. A única coisa que eu queria, já que a gente agora está na Kiss, né, também, é falar que quem quiser ir, abre os olhos, entra lá no www.ticket360/camarote e compra logo, porque daqui a pouco não vai ter nada mais. Aliás, Álvaro, certeza, pegando esse gancho, assim, R$2.200, é isso? É. O mais xuxa, barato. E esgota rápido, ou seja, tem mercado no Brasil hoje, com crise ou sem crise, para qualquer tipo de evento, qualquer tipo de ticket médio, né? Tem, viu? Você sabe que o entretenimento é um negócio que está crescendo e a gente, nessa crise toda, a parte imobiliária parou, parte de serviço, mas a gente sentiu muito pouco nos réveillões e nas casas que a gente toca. Trancoso sempre foi muito bem, Floripa continua muito forte, São Paulo aqui abrimos o Café da Música, que vai fazer o site. E o público está ali. Se você oferece um serviço de qualidade com
um bom entretenimento, uma boa experiência, fica inesquecível. O Café da La Música, ele tem uma capilaridade muito que tiver desde lá do Ceará até o Sul. Acabamos de fazer agora um grande brunch, né, que é um café da manhã sunset em Londres, naquele restaurante mais conhecido, Hours, todo mundo foi. Então a gente começa, faço as festas, fizemos uma agora no Fórmula 1 ano passado, que estava lá o Justin Bieber tocando, que a gente faz todo ano. Então a gente vai agregando gente de fora, muita mulher bonita, muita jovem, então a gente faz um mix e tem aquela vibe muito importante que o pessoal gosta de ver os artistas. Então a gente tem os DJs famosos, né, a gente vai começando a soltar, temos locais hoje, o Ana Beat, tem o Jet Lag, são meus irmãos, a Preta, e tem o Popô, tem, e vai e vem. Nós estamos negociando agora uns 3, 4 DJs bacanas, internacionais, que com o samba eles agregam e fazem daquele ambiente uma energia que eu jamais vi, que é o camarote número 1, que é uma misturada que sobe, desce, é aquela escola de samba passando. É muito, muito louco. Uma das maiores experiências que eu já... Eu sempre cutucava o Zé há 25 anos. O Zé, me arruma lá, não sei o quê. No último eu tava... Zé, tem uma listinha de 70 gringos, né? Não foi? Aí ele falou... Tem espaço? Antes é sócio. Eu falei, tem espaço aqui? Para vai, mas não sei. Então era sempre... E começa mesmo. Então a tendência... Hoje a gente já tem quase 30% dos dias preenchidos. Porque uma parte convidada e a gente só vende um terço. Então... Tem muitos convidados, é um lote pequeno que vai para o mercado. Aliás, o que tem de rockstar lá dentro também, o rockstar que vem para curtir o carnaval acaba indo, caindo lá no camarote. Né? Todo mundo que vem para o Brasil nessa época vai ao camarote no Mineirão. É, todo mundo. Isso. Carol Sampaio está com vocês também? Não. Ah. Agora quem está conosco é o Beto Pacheco, que é nosso sócio de um tempo para cá. Nós compramos um pedaço da empresa dele e acho que é um menino extraordinário, um cara incrível, um cara é um cidadão do mundo que nasceu em Birigui, de um caráter e de uma simplicidade que todo mundo é apaixonado por ele. Então, hoje, assim, se você quer ir ao camarote número 1, convidado por alguém, que era a tua pergunta, Beto Pacheco é o dono. O que vai de chover de direct, de WhatsApp. O WhatsApp do Betinho tá bombando agora. Ele faz também uma vibe. Ele faz coisas, coisas bacanas mesmo. Um menino extraordinário. Álvaro, você, de novo, vindo de família tradicional, muitos negócios que já nasceram antes de você, você com vários negócios próprios, um cara que não faltou dinheiro para novas experiências e depois entrou na mídia. O que, que abre mais porta? Ter dinheiro ou ter reconhecimento de mídia? A mídia abre porta? Você sabe que, eu acho que tudo abre porta, mas você sabe que a televisão, isso tem provado muito nos últimos 10 anos. Eu viajo e a produção, você deve imaginar como é fazer uma produção nesses países, como eu faço na Rússia, Petra, agora, né? Petra, o Vietnã, Camboja, e são produções difíceis. Você sabe que a televisão, ela abre, que nem o Steve Wynn. O Steve Wynn, quando eu fui lá, eu não era o Luciano Huck, não era nem próximo. Eu estava lá dando 5 pontos à meia-noite e meia. E ele deu toda a atenção do mundo e eu acho que a televisão realmente é um abridor de porta tremendo. Você tem que ter carinho, porque você vê que hoje a gente vê muitos artistas que passam, sobem, dão ibope e saem da televisão. O grande negócio é a constância, né? Então a gente vem devagarzinho. Eu estou agradecido que eu estou nesse domingo com o meu cantinho lá, fazendo muito bem feito e com muito amor. Se você não fazer com amor, não passa. E o público sente do outro lado, arrogância, isso aqui. Eu recebo muito, muito carinho nas minhas redes sociais. Mas uma coisa que me deixa triste de ver nesses países, eu estou divulgando todos os países para dentro do Brasil. Eu já passei, corri o Brasil inteiro, já faz 3 temporadas, e o Brasil a gente só não tem neve. E hoje a gente recebe, eu estava agora em Singapura. Singapura tem 7 milhões de habitantes, 5 milhões e 600, recebe 21 milhões de turistas. A gente recebe menos que Buenos Aires. Agora com o Macri, esse sucesso, o Brasil recebe 6. Tiver uma Copa do Mundo maravilhosa. Tivemos as Olimpíadas. Agora, o último legado foi as Olimpíadas e o Rusno vai preso. Então, fica difícil de vender o Brasil. E a gente tem aí menos de 6 milhões. O dia que o Brasil entender que o turismo é o dinheiro essa mais fácil, dele, né? É o dinheiro mais fácil, o cara vem, deixa aqui e vai embora. Ontem teve o terceiro congresso de live marketing, que
que fala sobre o mercado promocional, o mercado de live marketing como um todo, e o pessoal do Rio, né, do Ministério do Turismo do Rio e tal, falou que o Rio de Janeiro é a 98ª cidade mais vista do mundo, ou seja, tem 97 cidades no mundo mais visitadas que o Rio de Janeiro, que é uma cidade que poderia estar fácil entre as 5 mais visitadas, que não falta potencial para isso, né? Não só Carnaval, mas Réveillon, Rock in Rio, diversos eventos, o tempo todo, a beleza natural. Não, todo mundo, o cartão postal do Brasil é o Rio de Janeiro, dos 6 milhões que vem. Desculpe interromper, mas é que a política no Rio de Janeiro, eles abusaram, quer dizer, Rosinha, Garotinho, Benedita, Cabral, sei lá mais quem, é um abuso, entendeu? Então é diferente um pouco, quer dizer, ali eu acho que foi um pupurri de coisa ruim, né? Porque foi dinheiro jogado fora, malversado, etc. Dia acaba, né? Um dia estourou mesmo. Isso vaza lá para fora facilmente. Eu também sofro com isso, eu vou para um monte de lugares e fico, as pessoas ficam falando, Portugal hoje, se passa em Portugal hoje, há muitos anos atrás eu falava, eu quero ser o ministro do turismo de Portugal. Eu amo Portugal. Hoje Portugal é um novo país. É um país que deixou de ser o país do fado para ser o país de tudo que é bom. Eu ia até falar uma merda, mas... coisa boa. Virou um país foda. É, exatamente. Isso do grande caralho. Mas, grande caralho. Antes de passar para outro assunto, eu queria fazer um convite. Opa. Ao pessoal daqui, vocês mesmos, todos, que estão aqui. Bora. Olha o camarote chegando. Camarote, Jéssica, eu juro que eu vou me comportar. Não é tão longe, não. Vocês estão aqui na Avenida Paulista, a Rádio Kiss, para quem não sabe, fica na Avenida Paulista, um lugar simpaticíssimo. E eu tenho dois restaurantes vizinhos aqui. Um é o Riviera, outro é o Mirante. Que é uma delícia. Então eu queria convidar todos vocês e obviamente quem estiver escutando para conhecer o Riviera novo, tá demais, e o Mirante também. Agora é lógico, meus queridos, que vocês estão as portas abertas do camarote. Olha só, que beleza. Chupa Brasil. Me segura, Madonna. Aproveitando essa história do Mirante e tal, a gente já entrevistou aqui nos microfones do Rock Reclame Facundo Guerra, que hoje é seu sócio, que também foi um dos criadores do Mirante, lá que revigorou o Mirante, Riviera, etc. O Fagundo também chegou a ser considerado o novo rei da noite paulistana, ele é meio contra esse rótulo e etc. A sua aproximação do Facundo e a sua participação dentro dessas casas é um pouco de resgatar aquilo que você já não estava mais com a ligação na noite? Ou é puramente business para você? Não, eu amo a noite, amo o Riviera e o Mirante. O Facundo é um gênio. Facundo é tudo, ele é um cara multifacetado, ele escreve muito bem, ele fala muito bem, ele dá palestra muito bem, ele pensa em novidades, ele é uma mistura de Walt Disney e Indiana Jones, entendeu? Porque ele cata buracos, agora ele está fazendo o Arcos, o Bar Arcos, que vai ser o maior sucesso de São Paulo, né? Aqui no porão do teatro? No porão do teatro. Eu vi no evento lá. Nós, eu e o Facundo, somos amigos, vamos estar juntos amanhã. Mas o nosso amor está passando por um momento que a gente está dormindo em quartos separados. Entendeu? Então, Vocês casaram, então? Estamos casados. É o casamento, né? Normal. Então ele está fazendo umas coisas, eu estou fazendo outras, mas nós temos outros negócios juntos. E eu quero dizer para você aqui que você está com gente que realmente ama a noite, né? O Álvaro, sem dúvida nenhuma, eu que já fiz um monte de coisa. O Facundo, ele é um dos grandes gênios que eu já conheci. A gente quer fazer algumas coisas no sentido de utilizar a noite, como também o Café da Música, e como um canal para poder oferecer para os jovens produtos novos, produtos premium, etc, etc. Porque óbvio que você tem que estar sempre procurando canais novos para se comunicar e comunicar as coisas dos seus clientes, né? E eu acho que o público, por exemplo, do Facundo é completamente diferente do público do Álvaro. Entendeu? E a gente está procurando cada um esses espaços. Mas é uma grande pessoa. Legal. Álvaro, conta pra gente um pouquinho desses maiores micos que você pagou aí nesses seus 10 anos de experiência como comunicador. Tirando a luta na Turquia. Essa luta na Turquia, essa aí foi o negócio, né? Foi sensual, foi uma luta que podemos negar, sabe, que foi sensual. Eu cheguei lá, né? Tem umas pautas que eu gosto de fazer. Tem que começar a se reinventar, a gente está toda hora se reinventando lá com pautas, com histórias. Diferentes. Essa luta foi, eu estava na Turquia, tinha um cara que convidou a gente,
E era um guia de viagem, tinha uma agência de viagem, ele falou, quando entendi o que vocês estão fazendo com essa luta, não sei o que, é como se fosse o jiu-jitsu dele. Sim. Aí você vai lá naquele, no lugar, no meio do campo lá, o cara te dá uma calça de couro mais dura, porque tá já é com óleo, é dura, vai lá, troca, bota nada, falei, pelado, falou, pelado. 15 minutos eu botar aquele raio daquela calça de couro que não entra. Demora mais pra se vestir do que pra lutar. Porra, pelado, isso aqui. Aí vê o cara com um galão de 6 litros de óleo. Azeite é azeite. Azeite, né? Eu falei pro meu produtor, que morreu faz pouco tempo, que era no braço direito. Eu falei, porra, rapaz, que porra é essa? Não vou lutar no seu clipe pra papai. Faz a demonstração, bota a televisão, te bota o cara pra falar. Não, você tem que fazer, porque se você não passar o mico, não vai pro ar. Então ele jogava sempre assim, pensava, você grava, tinha coisa. E aí você vai lá e comecei esse negócio. Aí eu fazendo lá o negócio, enfim, a mão abre, quem deu uma risada, quem não deu uma risada, porque eu ia levar, o cara era, tomei uma na orelha. Aí eu falei, para falar com o cara, isso aqui é televisão, cara, não é tudo a sério, não sei o quê. Aí o cara começou, aí eu fui com o meu charme lá brincando, não sei o quê, porra, durou pra cacete. E aí começamos a rodar, mas você tem que enfiar a mão mesmo lá. Dentro da calça do cara. Dentro da calça, o negócio mais estranho. Que afetivo. Demorei uma semana pra tirar o óleo do meu corpo. Mas que porra de luta é essa? Você enfia o pé pra onde? Você bota uma calça de couro sem camisa, você tem que enfiar a mão aqui e jogar o cara na virar o cara de costas. É um sumô de... É um sumô com amor. É um sumô com amor. É muito, muito estranho e seríssimo. Os caras levam muito a sério lá. Aproveitando então essa história, falando de viagem, etc., eu queria saber qual foi a coisa mais de pobre que você já fez na vida. Já pagou um boleto na boca do caixa, assim? Porra, vai. Já carregou o pré-pago na loteria? Já botou uma garrafa pet na sua geladeira com água? Porra. Você já fez alguma coisa bem de pobre? Você falou, nossa, tenho vocação pra ser pobre. Porra, eu vou te contar uma história que foi que nessa volta uma das 30 dias, eu tinha que sair da China e chegar na Coreia. Eu não podia pegar avião, tinha um barco. E o único barco que tinha lá era um barco... como se fosse uma balsa que era 24 horas de viagem e tinha 200 mil chineses. E chineses, você olha no chão, tinha chinês aqui, tinha no quarto. Eu olhei pro meu produtor, tava aí, eu não vou gravar aqui, né? Você sabe o que é? Meu quarto cheio de cabelo. Eu tinha o melhor quarto do naviozinho, era o melhor. Aí a suíte presidencial. A suíte presidencial, mas você sabe que negócio? Cuspindo no chão, não tem nada a comer, é a cultura deles, mas tinha de tudo, era um barco totalmente popular, custava X, era o único jeito de fazer a... Coisa de povo, coisa do povo mesmo. Meu Deus, ali, eu juro por Deus, eu andava de... não tirava meia, não tem nada de frescura, mas aí eu entrava, eu saía no corredor que a gente foi gravar. Você olhava no quarto, tinha 50 chineses dormindo em cima do outro, era um negócio assim... Organizadinho. Um barco velho, mas ó, ali... Tem um nome pra isso, uma China? China. Não comi, fiquei 32 horas assim, sem comer, sem tomar água, sem fazer nada. Dormi com a roupa dele na caminha, lá na redinha, tinha uma cama embaixo, não é cama, Zé, foi pra rede, né, embaixo, onde tinha mais 600 chineses ali, gente viajando. Uma coisa, uma loucura, do outro mundo, não dá pra explicar, a gente gravou... Mas eu passei muito perrengue, muito, né? Muito perrengue. Foi, e isso que faz o programa ficar mais humano, né? Mais próximo. E você, Zé Vitor? Uma situação como essa, qual foi a sua situação, o seu dia de tristeza, como foi? Ele já passou por uma dessa de dormir num quarto com 50, só que era suecas, né? Ah, não, não, não. Assim, quando você vê uma pessoa como eu, como o Álvaro, como o Facundo, que a gente estava falando, no rádio, na TV, na internet e tal, você acha que é tudo fácil, né? Que é tudo lindo, etc. Mas é culpa de vocês, da produção, do cara do marketing promocional que vende isso como lindo pra TV e aí tem um... Não, mas aí outra coisa, aí são ativações que, obviamente, a gente tem que falar bem do produto. Claro. Mas, olha, a vida da gente é de altos e baixos, como qualquer outra, todo mundo é igual, né? Tanta gente que tem dinheiro e não tem alegria, tanta gente que eu sei que se suicida, aí quando você fala, pô, mas por que o cara tinha tudo, uma família linda, etc, etc. Então, buraco é mais embaixo. Eu, particularmente, que gosto demais de realizações, gosto demais de vencer, etc, e ter dinheiro faz parte disso. Não é crime nenhum? Não é crime nenhum. Mas eu tenho certeza absoluta que o que me faz feliz não é o tamanho da minha conta bancária. Por exemplo, né? Ganhar uma concorrência, eu gosto muito dessa sensação, entendeu? Poder bater um bom papo, isso eu sinto muita falta da noite. Que o Gary, por exemplo, as outras coisas, a gente ficava batendo papo das 11 às 4 da manhã,
entendeu? Põe um uísque na mesa e vai, né? Hoje isso não é tão fácil. Eu me lembro de um dia, olha que coisa engraçada. Engraçado não, triste, porque uma pessoa morreu. Tava o Rabino Sobel, o Ferreira Neto, lembra do Ferreira Neto? Sim. Ferreira Neto, o Jô Soares, o Boni, eu, um empresário chamado Idel Pascovitch, tio da Joyce Pascovitch, e tinha mais outras pessoas, assim, isso é não sei quantos anos atrás. O camarada teve um ataque do coração, esse Idel Pascovitch morreu, no chão do guerra. E nós fomos para o Incor, obviamente esperando que ele vivesse. Sim. A conversa com essas pessoas todas que foram para lá, ficou até 7 horas da manhã. Quando tem gente inteligente, você pode estar no Incor, onde o for, é o papo é legal, entendeu? É. Triste, alegre, etc, etc. Então, dinheiro não tem nada a ver com isso. Dinheiro não compra uma pessoa, uma inteligência, né, etc, etc. O que eu acho que o dia que fica agora é tudo cada dia mais difícil, né? Quando eu olho para os meus filhos hoje, eu acho que eles têm que estar muito, muito bem preparados pelo que vem para frente. Nós saímos de um momento e estamos conseguindo passar por esses dias mais competitivos, né? Espero que o filho dele, meu filho, nossas filhas, etc, etc, consiga entender que o mundo mudou. Agora você tem que ser competitivo pra caramba. Infelizmente, a gente está com o tempo estouradaço, 22 horas, 4 minutos. Que já nem teve de falar do Hortência. Nem deu tempo de falar do Hortência, ex-esposa. É só convidar outra vez e eu trago ela aqui. Esposa, não vai falar da ex, não falar da atual também. Não queremos causar... A atual é a minha mulher, a minha querida mulher. A Hortência é minha grande amiga, minha irmã. Muito bom. E elas são muito amigas. Eu quero fazer uma pergunta que apareceu aqui, ó. O Rony Viana mandou aqui pra gente, super rápido pra encerrar. Ele pergunta, parabéns pelo programa, podem perguntar ou citar quem escolhia as músicas e quem era o DJ da época do Geller? Tem alguém que virou? Robertinho. Robertinho até hoje é DJ. Eu não lembro o sobrenome dele. Era um mulato muito bom DJ. Na época era disco, né? Então, ele tocou no Papagaio, eu roubei ele do Ricardo Amaral e levei ele pro Geller. Um puta de um discotecário. Na época era discotecário, porque DJ hoje... E hoje o DJ também não mexe em disco quase, né? Então, só os mais tradicionais. E você sabe que eu comecei limpando o disco. Eu não era DJ, como você falou. Eu era limpador de disco. Assistente de DJ. Não era assistente, nenhum tocava nada. Eu passava a tarde inteira com um negócio, uma flanela, limpando o disco no Tonton Macucci, na Nestor Pessano. Então você que limpa disco hoje, você pode se tornar um José Vitor Oliva, milionário, bem sucedido, em breve. Milionário você... não, rico pra caralho. Isso é mais ou é menos? É muito mais. Então, graças a Deus. Acrescente 3 zeros. Pensativo. Gente, queria agradecer a todo mundo, especialmente começando com os nossos convidados, José Vitor Oliva, presidente da Holding Club, empresário da noite, do dia, da madrugada. Super obrigado pela presença e pelo papo. Álvaro Garneiro, um prazer ter você por aqui também, escutar algumas das suas histórias. Com certeza vocês dois têm muitas mais para contar. A gente vai tentar trazê-los novamente aqui para continuar esse papo, mas obrigadão pela presença. Muito obrigado. Viu? Vocês são convidados, lá vem jantar com a gente ali no café quando vocês quiserem, tá bom? Com certeza. Emerson Souza, mais uma vez, uma participação comum. Mas estamos aí, obrigado pela sua presença também. Quem sabe a gente espera. Ordinária, mais... eu diria ordinária. Esperamos mais na próxima. Mas eu acho que não posso entregar muito mais que isso. E também nem precisava hoje aqui, a gente estava abrilhantado aqui com presenças e histórias fantásticas. O Zé Vitor falou que uma das coisas que mais dá prazer para ele é conversar com gente inteligente. A gente pede desculpa por essa última hora, mas fizemos o possível. Mas a gente não pode tentar todo mês? Tentar. A gente pode tentar, sei lá. Uma hora rola. Edu Pares, muito obrigado. Duas coisas. Eu tô sentindo que o Zé Vitor tá querendo ter um programa de rádio. Já senti aqui, ó. Já deu para pescar. Zé Vitor Late Night? Exato, você tem que vir dentro das entrelinhas. Eu vou contar uma coisa para você. Isso é bom para caramba. Olha aí, tá vendo? Eu não falei nada. São duas coisas que eu pesquei aqui. A primeira, José Vitor Oliva quer ter um programa de rádio. A segunda, ele falou que lá no camarote, número 1, os melhores radialistas sempre estão lá. Então,
Nós vemos lá. Nos vemos lá, velho. Nos vemos lá. Eu ia falar que você é o pai Edu, e você realmente é o pai Edu. Pô, agora eu sou. Pra Sônia, pra Sônia. Silvia Helena, os caras falam o nome errado aqui da minha esposa. Quando eu chego lá em casa, rapaz. Olha, a sua sorte é que eu falo o nome errado da sua esposa. Se você falar o nome errado, você tá lascado. Esse é o problema. Agora, o Zé Vitor, o Álvaro, agora começa outro programa. A partir de agora, dos agradecimentos, que é um programa à parte. O cara não entende que a gente fala de publicidade, de comunicação. É um outro programa, tem que duas agradecer horas. Todo mundo. Vai, manda. Especialmente hoje, a gente vai agradecer pouquíssima gente. Tá. A gente sempre, obviamente, começa agradecendo a Lab3TV, que faz a transmissão ao vivo lá no facebook.com/programa-reclame. Então, se você ouviu no rádio, quer ver ao vivo depois, ver o vídeo, brincar com a gente, mandar comentário, ou se você nos viu aí e quer ver de novo, tá tudo lá no Facebook do Reclame, graças ao pessoal da Lab3TV, o Marcinho Bertoloni, o Pedro Viana, o Felps está quebrando um galho aqui, nosso querido câmera lá do Reclame. Agradecer a Jamuti Áudio, nossa grande apoiadora do Rock Reclame. Programa que vem a gente vai ser direto lá do estúdio da Jamuti, então vai ter bastante novidade para você, falar de rock and roll. Nosso querido James vai participar. Um agradecimento especial para ele. Uma coisa que eu queria falar, a gente ficou sem a dica cultural de hoje, que tava com o Tutti Miller. Tutti Miller tá lá no Rio de Janeiro, ficou presa nas gravações do longa-metragem do Caio Cobra. Virando a mesa. Então, Tutti, na semana que vem, vai estar com a gente aqui de novo. Mas eu queria dar uma dica super rápida, cara. Eu fui na semana passada ver uma peça que está na Fê Comércio, aqui em São Paulo, Antígona, não confunda com Antígona, com Andréa Beltrão, inspirada na tragédia de Sófocles. Meu, ela sozinha no palco, uma hora, a mulher dá uma aula, cara. Fala de toda a história de Édipo, da família, ali, o pessoal de Tebas, a parte de... Quem gosta de mitologia grega, pode ir. Quem gosta de teatro ou quem simplesmente quer levar um soco no estômago de bom conteúdo, dá uma olhada lá. Sexta, sábado e domingo, até o dia 5 de novembro. R$80 o ingresso inteiro, 40 meia, mas, meu, vale super a pena. Andréa Beltrão, a gente vai tentar trazer ela aqui no Rock Reclame. Que mulher, rapaz. Parabéns, Andréa. Parabéns pra todo mundo lá da Fê Comércio. Direção do Amir Haddad e texto do Milor Fernandes. Então, assim, cara... Time bom. Vale a pena, vale a pena. Dá um abraço pro pessoal que participou aqui no Facebook, o Thiago Souza... A Vivi, quem mais aqui? A Marjorie Lavrini, Lucas Esfera, Mário D'André, o pessoal que é Diego Salim Garcia, lá de Massachusetts, mandando um abraço. Arthur Veríssimo. Brincou do... Ah, para Alvarinho, coitado do Álvaro, que ele deve ouvir da história do Ronaldo lá também, o pessoal não perdoa. O André Nogueira, minha querida mamãe Yasmin Rajab, beijo mãe, obrigado por emprestar o carro no rodízio. E é isso aí, esse é o Rock Reclame, um beijo pra Luciana Mundaretti, que também veio aqui com a gente, trouxe os meninos pra cá também, brigadão. Toda terça-feira, 9 horas da noite, ao vivo, até as 10 normalmente. Hoje, 10h10, o Edu Paris está me cutucando aqui. Desliga essa desgraça, tá? Então, fica ligado, entra com a gente lá também no Facebook do Reclame. Toda terça-feira, às 10, ao vivo, para conversar aqui, jogar conversa fora, que dá uma desopilada, é bom demais de vez em quando. Então, até lá, tchau, um abraço. Isso é muito rápido, né? E aí, galera, acelera que o Reclame tá chegando e no programa dessa semana você confere o making-off da campanha Leia para uma Criança do Itaú. Tem também brasileiros comentando o Festival of Media Latam e também tudo que rolou no prêmio Comunique-se. Eu estive lá e tive a honra de receber o prêmio na categoria Propaganda e Marketing. Tudo isso e muito mais essa quinta, às 5 da tarde, no Multishow. Eu fico te esperando. Até lá!